Mó cara que a gente não corre, pô. Tá andando pra caralho esse daí. Pô, muito louco, mano. Ah, filha da puta, de novo! Caralho! Nove filho da puta! Ô, oh, só os veteranos, hein? Só os veteranos! Ô, oh, 39, pô! Ô! O meu também tá ruim, eu vou correr com ele aberto. Vou deixar aqui assim, ó. Deixa assim, ó. Nem reconhece mais, pô. Ô, oh, tá roubando, viado. Ô, oh, todo coxinha e roubando.
Terminei na frente de novo, pô. Você é mó bicho, ainda você ficou bravo, ele que bate.